Raimundo, você comentou que o software está ocupando cada vez mais espaço dentro do data center. Como essa transformação impacta os fabricantes como a Dell? Na verdade, essa transformação habilita fabricantes como a Dell a desenvolver uma arquitetura, por exemplo, de servidores como a que nós estamos lançando agora, que ela é totalmente preparada para os principais workloads ou principais softwares que existem no mercado, trazendo otimização de performance, trazendo simplificação na operação desse ambiente e fazendo com que os clientes sejam mais eficientes em mover para o mundo digital e tirar o proveito desse mundo digital no seu ambiente de negócio. Nessa tendência de tudo ser definido por software, qual é e como fica o papel do hardware? O hardware é a base. Todo software roda em algum hardware. Então, o hardware tem um papel fundamental de habilitar todas as características desse software e trazer eficiência na operação de uma forma simplificada. Eu vejo que hoje o servidor, por exemplo, ele se torna a peça fundamental ou a base preponderante para as novas aplicações, porque não vão ser necessários mais softwares ou hardwares específicos para que você possa ter, por exemplo, funções como de armazenamento de dados, funções como de conexão ou de gerenciamento de conexão com outros ambientes. Então, o servidor ele passa a ser a base ou a casa do software que vai rodar todo o data center do futuro. A Dell acaba de lançar, né, a 14ª geração dos servidores. Queria que você comentasse um pouco de como está o mercado de servidores hiperconvergentes no Brasil. O mercado de servidores hiperconvergentes no Brasil é um mercado crescente. Se você olhar o mercado de servidores em geral, ele não apresenta crescimento, ele está muito estabilizado. Eu até faço uma brincadeira que é muito bom ver não decrescimento em mercado no Brasil, isso é um bom sinal. Mas, em compensação, o mercado de hiperconvergência, ele cresce a 2-3 dígitos. Trimestre. Por quê? Trimestre. Qual é a explicação? A simplificação. O mercado de hiperconvergência, ele traz a simplificação de ter o hardware com toda a camada de software pré-definida e pré-instalada de forma muito simples e eficiente para empresas pequenas ou empresas médias que precisam velocidade de implementação de solução. Então, a hiperconvergência, ela traz muita simplicidade para implementação de ambiente de nuvem, por exemplo, ou ambientes modernos de análise de dados, de data analytics, ou ambientes, por exemplo, de virtualização de desktops, de notebooks, onde toda a parte de camada de infraestrutura ou de retaguarda, que é o servidor, com toda a camada de software, já está pré-definida e pré-loadada. O que essas duas mudanças, né? Os servidores hiperconvergentes e essa definição, tudo baseado em software, muda para o profissional de TI? Quer dizer, ele tinha muitas certificações em hardware antes. Excelente pergunta. Ele vai precisar ter mais habilidades e capacidades em software? Eu te digo que essa transformação, ela traz um grande benefício para as empresas, porque as empresas, elas alocavam muita gente para manter o que a gente chama de as luzes acesas, que é simplesmente rodar um ambiente operacional. Essas pessoas que simplesmente rodavam um ambiente operacional, não necessitamos de tantas pessoas como a gente necessitava antigamente, pela simplificação que eu comentei, e essas pessoas elas tornam-se disponíveis para ajudar a desenvolver aplicações para o negócio. Então, a minha recomendação para os profissionais de tecnologia que se veem preocupados porque o emprego dele ou a posição dele vai desaparecer, foque no negócio da sua empresa. Aprenda as tecnologias do mundo digital, que é para aí onde ele vai agregar o maior valor ao negócio da sua empresa e vai, com certeza, trazer diferencial na sua carreira, na sua vida pessoal, profissional e para o seu negócio.